Peraí, Kelly. Vem, mano. Vai, Gatinha. Consegue? Vai. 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 Olha, eu ia morrer. Tudo pra isso? Pra filmar isso? Pra filmar isso? Não, filmar. Isso, Júlio, que você queria que eu filmasse? Cara, vem. Eu vou. Foi alto, Nivaldo. Vai. Ô, mano, você vai entrar? Eu não. Vai sim, mandar. Depois eu até acabar a posto bateria. Agora foi ela. Ô, Amanda, cara, você nem viu. Filma Eu até vi. acabar a bateria. Vem então, vem aqui, depois eu vou puxar da anta. Vai, Theo. Nossa, porque ela solou meu pé lá embaixo, não conseguia subir. Ai, cara, não fala isso, não fumo mais. Vai lá. Vai, Nivaldo. Não, mana, pelo amor de Deus. Eu vou filmar você pulando. Taiel, Taiel. Eu filmar o Taiel. Moitá! Moitá! Ô, Amanda, você veio pulando? Vai que eu tô filmando. Você veio? É bundão. Não, que eu feijão. Meu, certo deve ter fila aqui fora pra ir pular. Tá bom, Vai fila aqui fora, dentro da água, aqui, ó. Vai logo aí. Aí, caralho. Aqui, senhor. Ó. Vamos parar que tá no menino meu, vamos. Vai logo, O menino. tá tentando pular virando, rodando pra desbancar a Bruno, mas não tá conseguindo não. Nossa senhora! Quem que tá cuidando desse negócio? Você deixa assim, ó. Vai, Carol. Vai aí. Parece um torpedo. Vem cá. Na subida. É. Estamos mantendo Ei. a água aqui. Ela tá muito frio. Vai, pulou com a corda? A Priscila? Não sei que jeito que ela pula, igual um torpedo. Vai, Camila. Lógico que você não segura. Tem que segurar o peso igual. Vai. Tô filmando, quer? Vai. Dá uma olhada. A hora que eu falei isso, você tá falando certo? O Carlinhos na frente da gente tá arregaçando já pra lá. Vai agora. Vai, vai, fila. Vai, dentro da água. Ele ia amarrar mais forte. Ô, Rua, lá do fundo lá. Não é, cara? 15 metros. E como que aquele que pula? É raso? Oi? É raso aí? Fica na fila aqui fora, tchau. Não, desce pra fundo, desce aqui, não. Vai mais alto ainda. Fila aqui fora. Ô, Nivaldo, olha a situação, cara. Olha, eu Pensa aquela corujinha da Anastácia lá. Ela de gatinha, só que eu vi que era gatinha. é legal, viu? Ajudou bastante. Cuidado nessa balançada do banco. Vamos fazer a fila aqui fora, meu. Lá aqui dentro, lá fora tá muito frio. Tá muito fria a água? Vai derrubar o celular aí. Cuidado com o celular, Jorge. Ô, naquele essa pochete, vai. A pochete não tem nada. Deixa ali, Jorge. Deixa ali. O rosto é Vai logo então aí, que coisa. Sai fora, tá louco? Raul, você vai! Que vai, ó, tem 5 lá pra pular ainda, espera. Quem vai dar câmera é aqui? Ô, Amanda, você vinha pulando? Filmei. Mais da hora se pular virando. Fora a fila. Ah, vai pular os que eu tô pulando, é gostoso também, ó. E eu, como você tá pulando? É muito forte? Pulando melhor que a Priscila. Credo. O que ela fez? Meu Deus, eu não vou nadar mais. O Jorginho tá ligando no celular rosinha lá. Você vai. Vai, Camila. O que a Priscila achou ali? Vai. É só o primeiro que dá medo. Ah, vai daí de cima, tá louca? Vai primeiro de baixo. Vai daí primeiro. Não, só você solta. Se tiver lá também é perto. A hora que você tá no meio, você solta. Vai, eu vou pra isso. Buda, grava ele. Vai, Camila. Rosinha, Gabi, burinha. Vai logo, a fila aí tá demorando essa fila aí. Vai logo, vai logo. Cuidado todo. Pô, deixa eu pegar a gatinha. Vai logo, você Ai, corre Theo. muito. Aí, solta. Fica com ele se chegar mensagem pra você. Tá. Ou se alguém ligar, daí eu já ligo. Tá bom. Nossa, tá indo muito fundo. Desce aqui, ó. E eu vou tentar ligar lá, tá no número. Ah, vira pra lá esse negócio, ó. Ai, que gatinha. Não tem problema.
sair pedalando, ela sai pedalando. Vai, Raul. Ai, Camila, não quer voar. O quê? Que dá nessa boca. Depois você pula. Acontece, Camila, sabe? Vai. Não, vai, Vai, Luizão. Bruna, mostra. não mergulha, gente. Bem longe de nós. Você consegue pular em São Paulo ainda? Solta, tô vendo. Oi, vamos parar, mãe, vamos parar. Vamos parar que tá dando certo a brincadeira, não. O Raul queria sair da água, milheiro eu. Voltando o Raul. Calão! Cadê a Gabi? Eu não vi a Gabi pular. Pega aí, pula lá de cima, vai embora. Ô, Gabi. Ô, banco.